castelhanos de Castela, tratad bem os galegos. Quando vão, vão como rosas. Quando vêm, bem como negros. Quando foi, ia sorrindo, e quando voltou morrendo, a luzinha dos meus olhos, o amantinho do meu peito, era mais que a neve branco, era de doçura cheio, era por quem eu vivia, e sem quem viver não quero. Foi a Castela por pão, deram-lhe a sebo sustento, deram-lhe fel por bebida, peninhas por alimento. Deram-lhe, enfim, quanto amargo tem a vida no seu seio. Castelhanos, castelhanos, tendes coração de ferro. Ai, no meu coraçãozinho já não pode haver contento, que está com dor ferido, que está de luto coberto. Morreu o bem que eu queria, e sem consolo me beijo. Só há para mim, Castela, o ódio que por ti tenho. Permita Deus, castelhanos, castelhanos que detesto, que antes os galegos morram, que ir a vós pedir-vos sustento, pois tão mau coração tendes, secos filhos do deserto, que se amargo pombos ganham, dá-lhes envolvido em veneno. Lá vão eles, coitadinhos, todos de esperanças cheios, e voltam às sem venturas com um caudal de desprezos. Vão pobres e tornam pobres, vão sãos e tornam enfermos, e vão embora como rosas, vós os tratais como negros. Castelhanos de Castela, tendes coração de ferro, alma como se penhas duras e sem entranhas no peito, em tronos de palha alçados, sem fundamentos soberbos, pensais que os nossos filhinhos nascem para ser vossos servos. E nunca tão torpe ideia, tão criminal pensamento, coubem mais fato as cabeças, com mais fato os sentimentos. Que Castela e castelhanos, todos num montão eito, não valem o como ervinha destes nossos campos frescos. Tão só peçonhas, charcas, quietas no ardente terreno, tens castelas como desçam esses teus lábios sedentos. Que o mar deixou-te esquecida, longe de ti correram as brandas águas que trazem as plantas sem sementeiras, nem árvores que deem sombra, nem sombras que presta alento, planície e sempre planície, deserto e sempre deserto. Isso te tocou, coitada, como herança no universo, miserável fanfarrona, triste herança foi por certo. Não há em verdade, Castela, nada como tu tão feio, que ainda melhor que Castela, vai-lhe dizer o inferno. Porque lá fostes, meu bem, nunca tal houvesses feito, trocar campinhos floridos por tristes campos sem rego, trocar tão caras frontinhas, rios nos que a água murmura, por um seco pó que nunca molham lágrimas de chuva. Sem dó no meu sentimento, da minha beira te foste, e ai, lá a vida te tiraram, e lá te deram a morte. Eu escolhi este livro especificamente, já vou explicar porquê, porque ele tem aqui 47 poetas que escreveram sobre a Rosalia. Vou ler, antes de dizer de quem, isto. Galiza, terra irmã de Portugal, que a divina saudade transfigura, a tua alma é rosa matinal, onde uma lágrima de Deus fulgura. Terra da nossa infância virginal, altar de Rosalia e de ternura, dedico-te estes versos que uma vez compus em alto cerro montanhês. Teixeira de Pascoais escreveu sobre
Rosalia. Juan Ramon Jiménez. Chove em toda a Galiza, chão e céu estão fundidos. O coração de 4 cavidades pela sua fibra interior, pela chuva. Toda a Galiza é um âmbito de um grande surdo coração. Pedro, o homem de Melo. Vós que me ouvis, ide pronunciar quem somos, com malaguenhas que recordem fados, e em ritmos verdes, virgens como pomos, renasçam os poemas sepultados. Ide bailando as voltas de moinheira, talvez acendam frémitos de vira. Rosas cobri aquelas mãos de cera, famintas de beleza e de mentira. As pregas de urze ocultas no caminho não são fronteiras, o seu nome é brisa. Onde escrevi Galiza, leiam Minho, onde Minho escrevi, leiam Galiza. Pedro, homem de Melo. Padrão, padrão, adeus, adeus, Santa Maria, Lestrove, adeus, padrão. Aquele riso sem fim, aquele brincar sem dor, aquela louca alegria, por que acabou? Aquelas doces cantares, aquelas falas de amor, aquelas noites serenas, por que não são? E aquele vibrar sonoro das cordas da harpa e os sons da guitarra melancólica, quem os levou? Tudo é silêncio mudo, solidão, pavor, onde outrora a aventura pura reinou. Adeus, adeus, Santa Maria, Lestrove, adeus, padrão. O cemitério de Adina e de certo encantador, com as escuras oliveiras de velha recordação, com o seu chão de ervas e flores, como outro Deus nos criou, com os seus conejos velhos que ali se sentam ao sol, com as crianças que ali brincam, com contento e com ardor, com as lajes brancas que o cobrem e com os humildes montões de terra, onde alguma pobre no amanhecer se enterrou. Muito eu te quis noutro tempo, cemitério encantador, com as oliveiras oscuras, mais belhas que os meus avós, com os teus venários padres que iam lá sentar-se ao sol, mentre cantavam os pássaros e matutinas canções. E com o teu ossário humilde, com tanto respeito impõe, quando da luz que nele arde vemos na noite o fulgor. Muito eu te quis e te quero, Deus é disse sabedor, mas hoje, ao pensar em ti, nubla-se o meu coração, que a terra é essa removida, negra e sem flor. Adeus, adeus, Santa Maria Lestrove, adeus, padrão. Fui um dia em busca deles, palpitando o coração. Fui chamando-os um a um, mas em vão, meu chamar foi. Bati numa e noutra porta, nem senti fala nem voz. Qual numa tumba vazia, o meu bater ressoou. Olhei pela fechadura, que silêncio, que pavor. Vi apenas sombras errantes, que iam e vinham sem som, qual voavam penugentes, leves num raio de claro sol. Ergam-se por meus cabelos, cas estranhas e com dor. Nenhum só quer, nenhum. Onde estão? Que deles foi? O triste tanger do sino, vagaroso a mim chegou. Estava a dobrar por eles. Adeus, adeus, Santa Maria Lestrove. Adeus, padrão. Mas eu fiz aqui uma coisa que se chama Antigamente a Palavra Era Tudo. E então o poema é assim.
Na antiguidade, a palavra era religiosamente sagrada, enquanto na atualidade ela é desgraçadamente profanada. Naquela altura era a palavra que valia e uma assinatura não tinha qualquer serventia. Não se escrevia, só se falava, e tudo se vendia, e tudo se comprava, e tudo acontecia só com a origem da palavra. Hoje, com estas formalidades técnicas e estes métodos abjetos, estamos transformados em máquinas vazias e sem afetos. Que demente é a postura de quem se torna submisso de uma simples assinatura para assumir um compromisso. Mas tu és um homem? Ou és um canalha? Tu és gente de bem ou és escumalha? Até os Homo sapiens se conseguiam relacionar e estabelecerem as suas ordens sem precisarem de assinar. Até eles que eram cavernícolas odiavam esta formalidade dos contratos, das cláusulas, de tudo o que nos afasta enquanto humanidade. Não tem futuro uma humanidade alicerçada na desconfiança. Precisamos de verdade, boa fé entre todos. Tudo para alimentar a nossa esperança. A verdade revelada pelos nossos antepassados é que a vulgarização da palavra torna-nos menos religados. Combatamos estes empecilhos e honremos o que falamos. Só assim os nossos filhos serão inteiros e humanos. Juízo é preciso para nunca te esqueceres que a sapiência dos teus fazeres tem de ser a consequência dos teus dizeres. O outono chegou. As folhas das árvores vão caindo. Muitas folhas o vento já as levou. Há folhas que caem, outras não. Umas renovam e outras caem no chão. Há árvores de muita qualidade. Há grandes e pequenas. Todas elas são uma beldade. Quando caminho no jardim, apreciando as folhas caídas de todas as cores e o azevedo. No outono, o tempo varia. De manhã e à noite faz frio, por vezes chove ou faz sol durante o dia. As árvores são fundamentais para o nosso planeta. Dá-nos oxigênio para os nossos órgãos vitais. No bosque dos avós, Obrigado. 2 árvores plantei, com amor e carinho. Foi às minhas netas que as dediquei. Já fui lá as visitar, levei adubos e enxada, para delas cuidar. Penso em breve lá voltar, para ver se já cresceram. Vou levar um regador para as regar. Vão crescendo devagar, de ano para ano. Cada vez que for lá me vou admirar. O outono é a época das mendimas. Colhemos umas brancas e pintas, cachos grandes e pequenos que colocamos nas cestinhas. Depois das uvas colhidas, com a imprensa são esmagadas. O vinho vai caindo no lagar, por fim ainda são pisadas. Também é a época das castanhas. Podemos comê-las cruas ou cozidas e também assadas. 5 de outubro de 2019. Eu não sei o que busco eternamente na terra, pelo céu e pelo ar. Eu não sei o que busco, mas é algo que perdi, não sei quando e não consigo achar. Embora saiba que invisível habita em tudo quanto posso ver e tocar. Felicidade não te acharei mais nunca pelo ar, pelo céu ou pelo chão. Embora saiba que existes e não és um sonho em vão. Retrato de uma princesa desconhecida. Para que ela tivesse um pescoço tão fino, para que os seus pulsos tivessem um quebrar de caule,
para que os seus olhos fossem tão frontais e limpos, para que a sua espinha fosse tão direita e ela usasse a cabeça tão erguida, com uma tão simples claridade sobre a testa, foram necessárias sucessivas gerações de escravos, de corpo dobrado e grossas mãos pacientes, servindo sucessivas gerações de príncipes, ainda um pouco toscos e grosseiros, ávidos, cruéis e fraudulentos. Foi um imenso desperdiçar de gente para que ela fosse aquela perfeição solitária, exilada, sem destino. Vou fazer uma princesa o que se gasta. O melhor pretexto. É tão frágil a vida, tão enfermo tudo. Não é verdade, amiga? Olhinhos cor de musgo. E ao mesmo tempo é forte, forte na verdade, de resistir à morte quanto maior a idade. Assim, aos 37, fechados alguns círculos, a vida ainda pede mais sentimento vínculos. Não tanto que nos deram a fúria de viver, como esses descobertos depois de se saber que a vida não é outra senão a que fazemos, e a vida é uma só, pois jamais voltaremos. Partidários da vida, melhor do que estar vivo, digamos não a tudo que tenha outro sentido. O que melhor pretexto, quem a vida que o diga, teremos para viver, senão a própria vida. De Alexandre Nono. Vemos, ouvimos e lemos. Não podemos ignorar. Vemos, ouvimos e lemos. Não podemos ignorar. Vemos, ouvimos e lemos relatórios da fome, o caminho da injustiça, a linguagem do terror, a bomba de Hiroshima, vergonha de nós todos, reduziu a cinza a carne das crianças. Da África e Vietnã sobe a lamentação dos povos destruídos, dos povos destroçados. Nada pode apagar o concerto dos gritos. O nosso tempo é pecado organizado. Vemos, ouvimos e lemos, não podemos ignorar. Vemos, ouvimos e lemos, não podemos ignorar. Já cantava aí. A música é